Família de rede colhida, família de rede colhida, glória a Deus, tem mais 10 milhas na água, meu Deus do céu. Se Deus abençoar, já tá abençoou, já tá tudo de boa. Você tem até a ponta assim, uma porrada seca. Ô, glória a Deus, bênção de Deus, meu Pai amado. Linda, olha. Ontem com a rede toda enrolada, não trabalhamos hoje.